Vamos lá, pessoal. Fat Boy Low 2013. Ó, moto com 41 mil quilômetros. Guidão Diablo, escapamento esportivo, acompanha tanto o guidão original como o escapamento original. Sissi Bar, moto muito bem cuidada, tá? Motinha assim, gente, é pra sair e passear mesmo, tá? Já passou pelo nosso check-in, já foi feito tudo que precisa pra ela sair rodando. Venha conhecê-la aqui na rua João Negrão, 1958, aqui na Road Motoshop. Aguardamos vocês.